Fala pessoal, mais uma aventura aqui para esse canal. Hoje a gente está. Agora eu estou na cidade de Morrinhos do Sul, mais especificamente na comunidade de Morro do Forno. Então a ideia dessa aventura é fazer uma travessia. A gente vai começar aqui na comunidade de Morro do Forno e terminar lá na Rota do Sol em Itati. Nossa, travessia conhecida como travessia Morro do Forno Cumeiras. Então, como eu estava falando, essa travessia ela vai ser uma travessia um pouquinho puxada, porque hoje no primeiro dia a gente vai ter essa subida, né? Então, eu não sei exatamente quanto, mas uns 800, 900 metros de elevação. E aí hoje a gente vai chegar, vai passar pelo Canyon Josafás e também pelo Canyon Pedras Brancas, que é onde a gente quer acampar. Parei um pouquinho aqui que tá complicado. Mas então amanhã a gente vai partir do Canyon Pedras Brancas, né, que é onde eu vou estar acampando, e seguir em frente e aí descer lá do outro lado pelas Cumeiras, né, que é a crista da montanha, né? A gente vai descer por esse lugar. Então vamos embora, tem bastante coisa para subir. Como eu disse, vai ser uma travessia. É uma travessia um pouco puxada, né? Porque tem esse ganho de elevação e também é uma distância considerável, né? São um pouquinho mais de 30 quilômetros o total dessa trilha. Subindo. Agora, começo da trilha é estrada. A gente sai ali da comunidade de Morro do Forno e começa a subir. Então eu começo a estrada. A estrada vai ficando mais apertada. Até virar um caminhozinho. Agora a gente está num potreiro aqui subindo bastante. Mas é isso aí. O dia tá bonito. A previsão do tempo é boa. Vai dar frio. Vamos lá. Thank you.
Bastante cansativo. Essa subida aqui, diferente das trilhas tropeiros, que a gente tem uma boa parte sem ganhando elevação, essa trilha aqui a gente já começa ganhando bastante elevação. Então, desde lá no começo, tem bastante subida, então tá bem cansativo. Meu celular aqui está dizendo que a gente já ganhou uns 400 metros de elevação. Não sei quão preciso é isso, mas a subida está bem forte e tem bastante subida pela frente ainda. Então, pessoal, a gente está subindo e aqui já dá para entender por que de Cumeiras, né? Porque aqui, então, a gente está subindo pela crista da montanha. Então, se a gente olhar para cá, aqui tem uma descida bem íngreme, tá? Um barranco nesse ladeiro. E aqui do outro lado, aqui tem um pouco de vegetação, tá? Mas também desse lado aqui, também, né? Tem uma descida bem íngreme. E é isso aí, então a gente vai subir. Falta bastante ainda, mas a gente tá indo bem tranquilo. É até para aproveitar essa vista aqui. Olha só. Pessoal, então a gente já está na última parte da subida. Na verdade, a subida forte mesmo já acabou. Agora a gente está aqui no meio do mato. Tem um taquaral. Um pouco chatinho. Mas é isso aí. Eu já pude confirmar uma coisa que dizem dessa trilha, que é bem fácil de se perder. Então mesmo, já no começo, na verdade, né, a gente começa na estrada, então tem várias estradas paralelas. A gente passa por lugares onde não tem trilha. E aqui em cima também tem muito caminho de vaca. Então, se você não sabe o que que é a trilha, o que que é um caminhozinho de vaca, então o GPS aqui é essencial. Então é isso, estamos subindo, quase chegando no topo. E aí ali em cima, a gente vai ter mais uma caminhada
até chegar no Cânion Josafás. Então, pessoal, quase meio-dia, 4 horas que eu tô caminhando já. E agora a gente está chegando aqui no Cânion Josafás. Então, essa última parte aqui, caminhada nos campos, né? É bem mais tranquila. É a subida lá e passar no meio do mato, que foi complicado. Mas agora a gente chegou aqui no Cânion Josafás e caramba! Que lugar bonito. Agora eu vou descansar um pouquinho aqui, fazer um almoço em Ojão e aí a gente vai seguir para a segunda parte do dia de hoje, que é chegar até o Cânion Pedras Brancas, mais uns 5, 6 quilômetros talvez até lá. Continuando então, pessoal, eu saí ali do Cânion Josafás, né? E agora a gente está indo lá para o Cânion Pedras Brancas. Então eu acho que essa caminhada vai ser bem tranquila, porque agora a gente está caminhando numa estrada. Então acho que até lá
a gente vai ter estrada. Então, na verdade, vai ser bem rápido, a gente vai chegar cedo lá no Cânion Pedras Brancas. Bom, pessoal, cheguei aqui no Cânion Pedras Brancas. Eu já vou mostrar ele aqui. Mas agora estou indo. Na verdade, faz um tempinho que eu cheguei. Estava procurando um lugar para acampar. Encontrei um lugar bem legal. Estou indo ali agora. Eu vou montar o acampamento e mostrar o Cânion para vocês. Então, pessoal, aqui foi o lugarzinho que eu escolhi para acampar, tá? Bem aqui perto dessa árvore. E aqui a gente tem uma vista pro Cânion Pedras Brancas e para a cachoeira dele. Eu não sei se vai dar para ver, mas ali tem a cachoeira. Thank you.
É isso aí, pessoal. É, aproveitamos para descansar um pouco. São 5 horas. É, o sol vai se pôr. Daqui uma meia hora, uma hora no máximo. Eu vou esperar o pôr do sol, fazer uma janta. E aí depois tirar umas fotos, fazer algum time-lapse. E depois dormir, para amanhã de manhã concluir essa travessia. Eu acho que vai dar bom. É, hoje foi bastante cansativo, mas tinha toda aquela parte da subida, né? Então, eu nem sei no final quanto de elevação deu, mas deu 800, 900, talvez mais de 1.000 metros de elevação. Né? Até porque aqui em cima, né, ela também tem bastante sobe e desce, então vai somando a elevação. Mas é isso daí, muito bonito aqui. É, o Canyon Josafás lá. Eu gostei mais do Canyon Pedras Brancas, que é esse daqui, né? Que tem essa cachoeira, tem esses paredões, né? As pedras brancas, né? Muito bonito aqui. Então agora é só curtir, esperar o pôr do sol. E é isso por hoje. Então, segundo dia, eu acho que hoje vai ser um dia um pouquinho mais tranquilo. A gente não vai ter toda aquela subida de ontem, né? Então, é uma caminhada aqui por cima dos cânions. Claro, tem desnível, né? E depois a descida pelas cumeiras. Então, vamos embora.
Chegamos aqui na última parte, essa parte que é conhecida como Cumeiras, né? Então, agora acabou a caminhada aqui por cima dos cânions. Agora a gente vai começar a descer. Então até aqui a caminhada foi maior parte em estradas, então bem tranquilo. E aí essa última parte aqui é que a gente está caminhando uma trilha no meio do mato. E agora aqui a gente vai começar a caminhar na crista dessa montanha aqui, né? Começar a descer. Agora sim, descendo aqui, ali na parte das Cumeiras, na verdade não é descida ainda, tem bastante, sobe e desce na verdade. E agora sim que a gente está descendo, então vai levar mais uma hora e pouco talvez, até lá na tenda do Jajá, onde eu deixei o carro. E já aproveitando, um abraço pro Dames, que fez o serviço do transfer da tenda Jajá até lá no início da trilha. Vou deixar o contato dele aqui na descrição. Cara, muito gente fina. É isso aí, vamos embora. Bom pessoal, então agora a gente vai ter que descer tudo isso daqui, descer por essa crista de novo. E aí lá embaixo pegar a estrada e vir mais ou menos aqui. Consigo até ver o foco daqui que eu deixei lá estacionado. Isso aí pessoal, trilha finalizada. Eu tô aqui numa estrada agora. Mais uma caminhadinha para chegar ali no carro. Mas é isso. Mais uma travessia concluída. Muito bonita travessia. O tempo colaborou, apesar de estar um pouquinho quente demais para o meu gosto. Mas foi muito legal. Só que é puxado. Fazer essa travessia em 2 dias é realmente
É bem pesado. Fechou.